Estamos iniciando essa semana o trabalho efetivo aqui na nova sede do Departamento de Polícia Técnica, com esse grande avanço para Porto Seguro, que foi a construção do DISEP, o Distrito Integrado de Segurança Pública. E hoje a gente acredita que, além da melhoria das condições de trabalho para o funcionário do DPT, a integração verdadeira com as outras polícias, com a Polícia Militar, Polícia Civil. Então, a Polícia Técnica agora está contando com dois modernos prédios. O prédio da frente é o prédio da Polícia de Perícia Criminal e a administração do DPT. E o prédio de trás é um novo e moderno IML para a região. Com isso, nós vamos, acreditamos que vamos melhorar a qualidade do serviço prestado pela Polícia Técnica. Precisaremos aumentar a quantidade das perícias, a qualidade das perícias, e acreditamos que vamos poder entregar os laudos periciais em um melhor tempo para as autoridades policiais que nos solicitam. Com a atual instalação, nós tivemos uma grande melhora. Instalações elétricas, instalações hidráulicas, instalações de computadores, vamos poder ter mais computadores aqui no prédio de ZEP, as salas são todas climatizadas. O DPT providenciou a instalação de mais uma geladeira de cadáveres, que aqui nós estávamos passando um problema muito sério de geladeiras cheias, né? Infelizmente nós temos esse trabalho, é um trabalho difícil, mas é um trabalho que garante mais humanidade na prestação do serviço. Vamos ter agora também aqui a possibilidade, não deve demorar, a instalação do laboratório de drogas, o que vai nos permitir que os laudos definitivos de análise de drogas sejam feitos aqui em Porto Seguro mesmo. Por enquanto ainda não são feitas, mas nós já estamos trabalhando acelerado. O Estado da Bahia já implantou, já está implantando o equipamento, nós achamos que não vai demorar. Além do que, as perícias de veículo, acreditamos aqui no DISEP, vão ter uma melhoria também, uma agilidade. Nosso volume de perícias é muito grande. Nós até tivemos agora a contratação de mais um perito criminal para somar a nossa equipe. Nós estamos agora também tendo uma parceria com a Prefeitura, que está nos ajudando, a Prefeitura de Porto Seguro, através da Prefeita Cláudia Oliveira, está também somando com a gente na sessão de funcionários administrativos para ajudar ao apoio às perícias aqui em Porto Seguro. Então, estamos com perspectiva de melhoras na perícia, o que vai impactar também na melhoria da segurança pública de Porto Seguro. Nossa perspectiva é que melhore para o usuário final, sim. Que apesar que nosso usuário primeiro é a autoridade policial que nos pede os laudos, mas no intermédio da perícia, no decorrer da perícia, os funcionários, os usuários, os parentes de pessoas que são corpos, são negociados aqui, então, sempre estão por aqui. Então, com as instalações do novo prédio, as pessoas vão ter um espaço melhor de acolhida, um espaço melhor de estar aqui. A gente pretende que o tempo aqui seja um tempo menor a cada vez, que esse familiar chegue aqui, que ele tenha uma dignidade. Nós temos agora lá uma área boa de entrega de corpos, para que o periciano tenha dignidade para receber o seu parente, o seu corpo, o seu parente. É o que a gente busca muito, tratamento humanizado ao usuário do Departamento de Polícia Técnica. Nós acreditamos que vai melhorar muito. Nós vamos mostrar depois a sala de necrópsia, a nova sala de necrópsia, uma sala grande, uma sala climatizada, uma sala com exaustores, sala de geladeira separada. O usuário vai receber o corpo do seu familiar numa sala própria, com a chamada pedra, né? O lugar onde vai ser entregue para o familiar. Então a gente acha que vai ser uma melhoria, um olhar mais cuidadoso para esse periciano, para essa família que geralmente já vem sofrido. A pessoa não vem aqui para o IML buscar um corpo de um parente porque quer. Ela vem num momento de sofrimento, de dor para aquela família, e a gente quer fazer dessa entrega um momento mais humanizado. Assim como a pessoa que vem fazer uma perícia de lesão corporal, seja por ela vítima de um acidente, por ela vítima de uma violência doméstica, uma criança que sofreu abuso, já são pessoas sofridas por esse motivo. Então a gente quer que o momento aqui no Departamento de Polícia Técnica, no Instituto Médico Legal, seja o momento mais humanizado possível. A gente está trabalhando para isso.